é o Crush. Yeah, fala galera, estamos de volta aqui no canal, senhores, e olha só, estamos aqui ao meio-dia, senhores. Eu sei que é um horário atípico, hein? Mas olha só, tem um pessoal ainda que...
eu quero chegar com esse teste aqui é sempre para melhorar, galera. Eu sempre, quando eu vou fazer algum teste, alguma mudança, eu sempre prezo nessas paradas, para melhorar, para tentar trazer o melhor para vocês e a porra toda, entendeu? Eu nunca vou fazer um teste à toa. Então eu posso continuar, assim como eu sempre fiz até agora o canal, o vídeo todo dia tinha vídeo aqui no canal. E esse é um teste que eu tô fazendo, se não der certo, volto a fazer vídeo todo dia, não tem problema nenhum, ok? Então, é isso aí, deixa aqui embaixo a hashtag GTA ou hashtag extras. Espero que todo mundo agora tenha entendido, senhoras e senhores, a frequência de vídeo desse canal. Se gostou, deixe seu like. Tamo junto, batalhão foda, a gente chegou aí a 420 mil inscritos, caralho, foi ontem que eu fiz 400 mil, já tá 421, velho. A gente chegou também à marca de 110 mil seguidores no Twitter, quase 50 mil seguidores no Instagram, então, cara, do caralho.